Vamos lá, pessoal, MM aqui trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje com o unboxing de um teclado da Keychron. É um Keychron K3 Pro. Esse Keychron, que eu acho que é um ponto interessante para o unboxing do teclado, ele foi comprado na Amazon aqui da Espanha. Só que um caveat, né, uma coisa diferente, que ele, como tá vendo aqui, ó, Amazon Warehouse, que eu comprei ele na categoria dos seminovos da Amazon, né, que é o Amazon Second Hand, na condição muito bom, se eu não me engano, é como novo. Não me lembro agora se ele é um muito bom ou ele é um como novo. Então, fora o unboxing do produto, a gente pode mostrar para vocês como que é a experiência quando a gente compra um produto da Amazon de segunda mão, né? Então, vamos lá. E nisso, né, comprando o da Amazon segunda mão, eu economizei, se eu não me engano, cerca de 40, não mais, cerca de 50 euros mais barato do que a versão novo lacrado, né? Então, vamos ver como que é. Então, temos aqui, o adesivo da Amazon Warehouse está bem em cima das funções, mas são switches low profile. Vamos ver se eu consigo tirar esse adesivo. Acho que ele vai ficar grudado aqui. Low profile, design compacto. Que tá tampando, mas ele tem o controle de software por via, então é open source firmware, provavelmente. Parei com até 3 dispositivos. É uma bateria de 1550 mAh, que de 1 a 2 semanas com o backlight desligado. Mais de 10 efeitos de luz para estar fazendo a troca. Interessante aqui, ó, que ele usa switches padrão, né? São switches Gateron, low profile. Mas olha aqui, ó, é 31% mais fino o perfil do switch, que faz esse de um dos teclados mecânicos mais finos do mundo. Então, bem interessante. Então, é um layout de 75%. A gente pode usar ele no modo cabeado também. Então, vamos lá fazer o unboxing. Beleza. Beleza. Bem legal esse efeito, não sei se pega na câmera, esse efeito translúcido, né? Que muda de cor da caixa. Bem legal. Então, temos aqui a caixa preta, simples em cima. Temos uma espuminha de proteção. Temos um cabo que não é coil de um aviator cable, já enroladinho, mas é um cabo de qualidade, ó, já trançadinho, USB-C. Vem aqui com o elásticozinho desprezo, então é um ponto, né, da condição do teclado. Mas fora isso, enroladinho, certinho, um cabo de qualidade. Legal. Temos aqui keycaps extras pro padrão Windows e um Enter. Um Enter para mudar de cor. Mas temos aqui, ó, Alt e a janelinha do Windows. Então provavelmente ele já veio com um layout de Mac colocado, mas vem com os keycaps. Double shot, ó, PBT provavelmente, bem legal. Temos separado, um switch puller e um keycap puller, escrito Keychron no keycap puller, legal. Aqui o switch puller e o teclado em si. Já posso ver que apesar de ser low profile, é bem pesadinho. Aparentemente não temos switches extras. E isso é um downside, um ponto negativo, principalmente com um perfil low profile, que tem diversos switches aqui de padrão normal, né? Mas low profile não tem nenhum, então é um ponto negativo.
Legal que vem com um indicativo, né? Pra gente ter certeza que os pinos do switch estão retos antes de tentar colocar. Sendo que esse daqui é um switch é um low profile, então é diferente, mas vai ter pino do mesmo jeito. Interessante. Aí temos aqui um Quick Start Guide, informando para a gente trocar entre o Bluetooth e o cabo, para trocar a tecla Windows e a tecla Alt, né? No lugar onde está aqui o Command e o Option, e o outro Alt. Se não me engano aqui veio... Ah, não, tem dois Alts. Aqui ensinando a gente a colocar no modo cabeado, bem legal. Aqui é falando da parte mais legal do teclado, que é a parte do VIA, né? Então a gente pode configurar a parte de macros, outras configurações, tudo aqui pelo VIA. Ensinando a trocar o backlight, que é a luz, né? A retroiluminação é com FN e Q para trocar os efeitos, e FN e Tab para ligar e desligar o LED. Legal. Aqui, só comentando sobre o VIA, então a gente visita o Can I use VIA? Legal a URL. Então, eu posso usar o VIA para baixar a versão mais nova do software da VIA e fazer o remap, né, o remapeamento das teclas. E se o software da VIA não conseguir reconhecer nosso teclado, fala para a gente entrar em contato com o suporte para pegar informações. E falar que o VIA só funciona quando o teclado está conectado por fio, diretamente, né? Não funciona por Bluetooth. Interessante. O que mais temos aqui? Para trocar a velocidade dos efeitos de luz é FN mais T e FN mais G para diminuir. Então, T aumenta e G diminui. Legal? Ó, no tutorial deles tem um vídeo de ensinando a montar o teclado. Legal. Não sei se encaixa para esse, que já é um pré-build, é um low profile, acho que não tem muita margem pra gente customizar, mas legal que eles ensinam. Então o teclado tem várias layers, né? Aqui por parte macro. Então tem 4 layers de teclas. Do layer 0. Tá. O 0 e 1 são para Mac. E o 2 e 3 são para Windows. Legal. Então os layers do teclado são específicos para cada sistema operacional. E se a gente trocar, então ele tem um togglezinho, né, para trocar entre os módulos Windows e Mac. Então, se a gente trocar o switch para Mac, o layer 0 vai ser ativado. E se a gente trocar o switch para Windows, o layer 2 que vai ser ativado. Tá, interessante. Aí aqui com FN e W. Então a gente aumenta o brilho das teclas da iluminação e o S, FNS, a gente diminui. Legal. Aqui tem falando sobre a garantia. E aqui está ensinando a fazer um reset de fábrica. Então a gente pluga o cabo e troca para o modo cabeado. E a gente faz o coisa apertando FN, J e Z por 4 segundos. Aí fala para baixar o software direto do site deles, o firmware. Desliga o teclado. Remove o spacebar, ou tecla de espaço. Nossa, aí tem que... embaixo do espaço tem um botão de reset também. E aí, então, segura a tecla de reset
e muda o teclado pro modo de cabo. Aí faz o flash do firmware. Aí faz um reset de fábrica de novo, pressionando o Z4 o FN e o J e Z por 4 segundos. Nossa, bem complexo fazer o reset de fábrica do teclado. Curioso. Mas bem legal. Aí temos um K3 Pro Bluetooth com alguns tutoriais. Curioso, porque já tem bastante informações ali no software. Só uma coisa que ele ensina como que a gente troca de layer. Fala do que tem 2 layers por perfil, mas não ensinou a trocar de layer. Curioso. A gente tem que buscar depois onde que a gente faz essa troca de layers. Deve ter em algum lugar aqui do manual. Aqui ó, tem a parte de layer. Layer 1. É fácil a gente apertar FN e MO1 key. Qual que é a MO1 key? Layer 3, vamos ver. MO03 key. Qual que são essas teclas? Bluetooth, RGB. Interessante. Tem que estar pesquisando posteriormente qual que são a tecla dos layers. Mas, como vocês podem ver, bem legal, que é um teclado bem complexo, com múltiplas funções. Tem aqui, ó, MO1, Mode 1. É o FN, o Mode 1. Como a gente troca, então? A gente troca o switch e aperta a tecla. Se a gente apertar a tecla em sequência, que a gente mudar o switch, ele vai trocar para o modo FN. Creio eu. Aquela treca de layer. Interessante. Aí provavelmente a gente pode configurar todas as teclas que tem o triângulozinho no software. Legal. Mas vamos para o que interessa. Vamos mostrar agora o teclado em si. Chega de mostrar os acessórios. Vamos precisar aqui do keycap puller. Vamos guardar aqui o cabo. Vamos para o teclado em si. Então, legal, aqui no plastiquinho, ó, tem escrito que é um K3 Pro. E temos o teclado em si. Aparentemente em perfeito estado aqui na parte superior. Nas laterais também, ó, ele tem, ó, parte metálica bem legal. Cabo USB-C no meio, que eu acho um pouco estranho, mas é o que tem, né? Bluetooth, cabo e off. Então, o off, ele vem no modo cabo, né? E temos aqui o Windows e Android e Mac OS. Bem legal. Temos os pés aqui com regulagem de altura, 2 níveis. Bem legal.
parte inferior é plástico e aqui a parte superior é metal. Vamos aqui utilizar o keycap puller deles para mostrar aqui. Interessante que quase saiu um switch também. Então temos aqui o switch tátil, marrom, né? Brown. Então é o low profile, bem legal, ó. E é um switch Gateron. Consigo ver aqui. Dá pra ler, não sei, na câmera vai aparecer, mas é um switch Gateron. Então, bem legal. As teclas originais também são PPT Double Shot. Só que elas não são com pass-through de luz, né? Vamos aproveitar e vamos remover um dos switches pra gente ver como que ele é o PCB. Esse a gente pega pelos lados, vai ser diferente do padrão. Então, diferente dos switches normais que a gente pega em cima, esse pelo jeito a gente pega aqui pelo lado. Sim, é diferente. Então temos aqui, igual um switch normal, ó. 2 pinos e o terceiro de suporte, então 3 pinos. LED na parte superior, então North Face. Realmente bem fininho, ó. E temos aqui o PCB pra gente colocar o switch. Bem legal. Dá pra ver já o fundo, então provavelmente não tem nenhum tipo de espuma aqui dentro. Depois a gente tem que estar vendo se dá pra gente fazer alguns mods de upgrade desse teclado. Então vamos colocar o keycap de volta. Então fazendo um rápido teste de sound. Então teste de som, muito bom. Então vamos por aqui, vamos colocar ele no modo ligado, vamos ver se ele vem com bateria. Então, vou aqui no modo Bluetooth. Ele já ligou o RGB, conforme eu falei, ele não tem teclas que tem o passo brilho, né? Então a gente consegue ver somente aqui dos lados. Então vamos ver o que essa tecla faz. Essa tecla aqui troca os efeitos, ó. E desligado. Então, bem legal. Desligado não, tá acendendo conforme a gente clica nas teclas. Legal, vamos ver se tem mais algum efeito. Cascata. Eu não tô contando, mas creio que tem a passada dos 10 efeitos que eles informaram. Esse sim é que clica quando a gente clica acende quando a gente clica na tecla. E esse também tem algum efeito que é difícil de ver nessas teclas que não brilha. Esse é quando que brilha conforme a gente clica na tecla também. Bem legal. Fixa vermelha. Fixa azul. Então, é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. E como vocês podem ver, apesar de ser um produto lá open box, aqui na Europa a gente é fácil a gente devolver os produtos, né? A gente tem 30 dias para devolver, mas em perfeito estado o teclado em si. Não vi nenhum tipo de marca. Só aqui no keycap puller que deu para ver algumas marquinhas. De restante, nada. Então, é uma ótima opção para a gente estar economizando um pouco. Então é isso. Espero que tenham gostado aqui do K3 Pro e até a próxima.